Mais atenção às coisas aqui, quero ver mais de amor. É preciso fazer isto com todas. Essa também é, olha. Essa também, canela. Salud. Isto é que era. Mas nessa mão. Mas nem é curta e que há sempre flowers. Victor Hugo. Victor Hugo. Engraçado, são verdadeiras. Ainda achei igual a do género que tem lá na quinta. Dionite. Não. I suppose. Aquela coisa com um leão em cima da cabeça. Friends. Ah, how's it? No.
funciona como está. Funciona como está. Por rentabilidade. Santinho de Compostela. Cortar o cabelo, queria tomar banho e espera descansar. Passei lá a ficar com medo de pé, sentado. Já me estava a gostar imenso, estava à espera da minha vez para cortar o cabelo. Mas é o ano passado que estou mais. Este ano só me doía aqui de lado, na cintura.